Olha a bola na área. Afasta a defesa do Ceará. Aí o Lima tenta puxar o contra-ataque. Aí a jogada de velocidade que falava o Eduardo. Erra o passe. A sobra ainda é do Fortaleza pelo lado direito. Vem o Charles para tentar dar o combate ali por baixo e roubar a bola do David. A bola sai pela linha de fundo. É mais um escanteio pelo lado direito. Vai cercando a área do Ceará o time do Fortaleza. 34 minutos, vamos chegando a 35, faltando 10 minutos para o final do tempo regulamentar. Minutos finais, valendo vaga para a final da Copa do Nordeste. Preocupação do Fernando Prass, vem bola na área. Olha o time do Fortaleza, bateu! Passa ao lado do gol de Prass! Yuri César, que bola impressionante! Depois do corte parcial da defesa do Ceará, você revendo o lance, afastou no primeiro pau o Charles. A bola caiu limpa para o Yuri César, que bateu perigosamente pelo lado esquerdo do gol do Fernando Prass. Eduardo não tocou na trave. Hein? Chegou a tocar na trave ainda, né? A tendência agora vai ser essa, né? O jogo vai ter mais emoção aí. Então, olha só, Fernando Prass sai ali para diminuir o ângulo. A bola passa por ele, passa pela zaga, toca na trave. Vai pela linha de fundo. Que lance, hein, gente? Que lance perdeu o Fortaleza agora. Tá vivo no jogo o Fortaleza.